Oi, eu sou o Diniz Vieira e hoje eu te convido a dormir ouvindo uma única frase que pode abrir as portas para que o Espírito Santo conceda um milagre em sua vida. Muitas vezes pedimos muitas coisas, precisamos de muitas coisas e podemos até conseguir muitas dessas coisas. Só que volta e meia estamos de novo sofrendo. Por isso é importante se entregar completamente nas mãos de Deus, de Jesus e do Espírito Santo e deixar que o melhor seja feito em todos os aspectos. Por isso que hoje eu te convido a apenas se colocar debaixo das asas do Divino Espírito Santo e deixar que Ele faça o que for melhor, que Ele transforme tudo aquilo que precisa de mudança em sua realidade. Se você quer receber a visita do Espírito Santo, feche os olhos neste momento. Para começar, eu vou pedir que você repita esta frase junto comigo. Depois basta você ficar ouvindo até o sono chegar, e só o fato de você escutar esta frase enquanto dorme pode trazer toda a calma que a sua mente precisa para que você realmente tenha fé e possa confiar que o Espírito Santo está alterando tudo. Vamos lá, meu querido irmão e minha querida irmã, fale junto comigo. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. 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 Pronto. Agora apenas escute e deixe que o milagre aconteça. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. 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 Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.
Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida. Vinde, Espírito Santo, transforme a minha vida.